Fernando Barbosa aqui mais uma vez. Hoje é mais uma diquinha sobre improviso. Nessa dica, eu quero abordar algumas coisas que, se você já tem me acompanhado, já tem acessado aí alguns materiais ou acompanhado algumas dicas, você vai poder aplicar isso facilmente. Eu fiz aqui inicialmente uma base em Mi maior, então pensando na tonalidade. Eu poderia usar escala maior, poderia usar arpejo dos acordes que estão envolvidos aqui. No caso, eu fiz um Mi. Depois eu fiz um Mi com baixo em Sol sustenido. Um Lá maior. E, por último, Si sus. E Si com sétima na sequência. Então, essa base está totalmente tonal. Então, você pode pensar nela facilmente. Uma escala de Mi maior, uma pentatônica de Mi maior, eu basicamente usei a penta de Mi maior. Mas também alguns elementos que deixa essa nossa improvisação, ou mesmo uma levada, com um quezinho blues. Né? O que acontece para a gente dar essa intenção? É quando num acorde maior, você aplica a pentatônica menor. Então, se eu tenho ela aqui, mas eu aplico a penta menor nesse acorde maior. Vamos entender como é que soa? Vou soltar mais uma vez a base e você vai poder saborear essas notas menores, da penta menor, nessa base maior. Então ela já dá essa intenção. Mesmo se você estivesse fazendo uma condução de groove, né? Então você vê que essa intenção ela é muito usada. Você ouve alguns baixistas que você gosta, tanto no meio gospel quanto os americanos, os baixistas top brasileiros, a gente percebe essa sonoridade. Então, assim, é uma dica que eu acredito que vai agregar muito. Talvez você tenha percebido ou tenha já se identificado com essa sonoridade. Então é super simples. Você aplicar a penta menor em cima de uma harmonia maior, já dá essa ideia blues. Muitas vezes a gente pensa que a nota blues é somente a quarta aumentada, né, na penta blues. Mas na verdade a maior intenção blues é essa terça menor, e muitas vezes ela com um arrasto, né, terça menor para terça maior, né? Dá muito essa intenção numa harmonia dominante ou uma harmonia mesmo como essa que a gente fez em cima de uma harmonia maior. Beleza, galera? Espero que essa dica tenha te ajudado você improvisar com um pouquinho mais de fluidez, dando essa sonoridade blues aí. Então, se você ainda não baixou o nosso e-book, pode baixar, ele é gratuito, clica no link acima. Você tem lá bem explicadinho elementos para você começar a improvisar e ter uma fluidez legal. Se você puder compartilhar e acessar nossas redes sociais,
YouTube, Instagram, Facebook. Isso vai ser muito importante para a gente e vai ser muito legal para você que a gente está tendo dica toda semana. Valeu, galera.